Então, mãe Chimia, por que que vocês só tiram água aqui? Ah, babão, não me tondeu ao mesmo tempo em outubro. Tem que ir com o tabaco já. Mas que eu que ler já, eu não ia com o tachim, não, eu tenho com o tabaco, eu tenho com o mendelaba. Mas a bom, uma hora, às 4 da manhã, anda com sangue. Qualquer que já chumba já para ter no mendi já. Não me combate, eu me quei com a mãe. O Harry, coisa que eu também, mamãe, não sou luta. E mais ou menos, às que hora que este poço? Mais ou menos, eu não consigo uma hora e o chique. 3 horas, não. 4 horas, com sangue bonito. Olha, estamos 4 horas. 4 horas de manhã. Chegue, queremos apagar umas imagens. Assim vocês irem buscar água lá no rio. Não, chamaria de mãe de água, já. Nem eu conheço Luanda. Mas eu tenho que estar mesmo, eu posso ir aqui, eu passo com bicha. Coisa que eu tenho que fazer, eu vou fazer uma mão na minha mão. Eu vou fazer uma mão na minha mão. Eu sou luta, eu quero ter uma mão na minha mão. Esta seca apareceu desde então, mês de janeiro, e neste lugar é o lugar onde que as mamãs e as nossas esposas lavavam a roupa das crianças como dos papais. Mas desde que houve a seca, também a água desapareceu, e agora neste momento as nossas mães lavam a roupa nas banheiras, em casa, nas tábuas. Por isso, esta é a maior preocupação que nós temos aqui na área do Kipapana. Este rio chama-se Kipapana, que é o rio que passou ali assim, chama-se Rio Kipapana. Então aqui é que é o poço que as pessoas cartavam água, mas através da seca já não temos água aqui. Tentamos cavar outros poços por causa do rio que está seco também, porque a água sai do rio para vir encher os poços, mas por causa do que da seca não conseguimos. Tanto que a gente cava em outro sítio, nós estamos a conseguir a água. Não sei porque eu não fico acreditar, porque em todos os anos nunca aconteceu isso. E esse ano de 2012 está a acontecer assim. Eu não sei, né? Porque não sei se já o Deus é que fez assim para que esse ano não chove. Não sei, eu para mim não sei, mas... Não sei porque posso confiar, podemos confiar em Deus, porque às vezes o Deus mesmo é que deu que esse ano não pode chover. Porque desde ano 2002, é quando que eu iniciei de plantar essas plantas, coisa que e marronja. Então, eu quero que eu não é muito bem. Está rindo, não, marronja lá. É porque quando eu marro já me, o sugo o sanga sana o sanga, que tal que engene, o sanga que tal água gasho, o gasho gasho como é o sanga que vai na felicidade, senão a gente vê. Muito o que é isso, o sanga sana o que tiver de mais o sanga na muito o que é para o que é, o sanga o que é muito o que é quando o que é o que é do gasho e honja, é de caminho que vai no gasho é o que é, só o que é tal o que é, só de agora o que é, o mundo está muito o sumba, o sugo é o que é o sanga, o sanga o mais o muito o sanga o mais o a muito o sanga, o sugo a vi, o isso a o que é né, o tempo o que é o sanga. Eu não sei se você está fazendo isso.
vir esse tempo seca para mim aproveitar e meter os produtos do tempo chuvoso. Não tem um sítio próprio para onde vou conseguir água. Embaixo tem o rio, mas não tentei fazer qualquer coisa porque não tenho medo de como arranjar um monte de bomba. Não tenho meio como organizar as coisas para mim. Se fosse com meio, poderia fazer que, com modo de bomba, talvez iremos de me solicitar para daqui de cima. Muita velha aqui na nossa área. É o banco que nos assegura que pode haver seca, 2 anos, 3 anos. Então, por isso que as pessoas estão a reforçar mais na mandioca, que nos segura mais em relação de hortícolas, porque é por tudo de pouco prazo. Então, por isso que nós estamos, as pessoas estão a correr mais na mandioca, para ver se a mandioca então nos assegura no tempo difícil. Isso é o caso qualquer, então não façamos mais, não cultivamos hortícolas. É a segunda lavra que. É a segunda lavra que parte da primeira. Está a ver já. Primeiro temos a primeira lavra, chama-se songo. Depois a seguir do songo, ngote. É ngote. Depois do ngote é de caso, que é essa. São três lavras a seguir. Está a ver já. Songo. Ngote e de caso. Sim, minha mãe parando lá. Vano o que tu és a moara e não muito grande você palanta. Muito bem. Sim. Gasabano 92. 92. Quanto anda com o Luanda? Para mim nem me conca para quebo. O Antônio de Rocha que o Luanda que fazendo aí o co. Tá to aí o co. Acho um outro rango mano. Não. Então, giba cá. Capela. Chora o mundo que papá. Olha, você aqui agora. Nesse bairro, não planta as coisas. Qual a teca tu? Isso eu me lembro. O teca fruta. O senhor pastor Ngongo, na mar, na Kawongola. Disse senhor, o teca fruta, sim. Então, com a parceria dele, a Chico, que eu sou a Yogo, e mulher também, vou lá e essa. 93 já. 93. Sim, 93 já, 92 guapo, 93. Vou lá e abrir a Ngongo, porque Caxiri só se unir para cá, fazenda. Então, eu não tenho cimento e aí, que eu boto muito no fazendo. Então, falou que era em 93. E quando comecei a gastar a cuteca no outro, no palante. Sim. Tem ouro em garra. Ouro em café. Ouro em café. Café, minha mãe não colheu café. Minha mãe. Minha mãe não colheu café. Minha mãe. Café. Também. Cordão. Caiu com o vidro. Ficou cocido no. Caiu com o vidro. Café, que minha mãe não colheu lá. Cocou a mão, zoom. Ainda não sou eu. Só tu baga buraco. Buraco é o que só tu baga lá, tangue, tangue, olha, mesmo só vi ter mundo bai. O rajito não ufa lá, o que é mene, o motocine de munguata. Quando só banga, o inama de munguata. Só eu que se vidar, só a mungurar. Eu encontro no comanam. E cada um, eu curto, eu digo, macafé. Macafé, eu, coisa mundo, macafé, eu azim. Ele é o que se vestir do mundo. Sempre aqui, nós viemos, como já viram lá embaixo, queriam saber onde é que é a nascente. Essa cacimba é que está na nascente, aqui é que é a nascente própria do rio. E vocês como estão a ver água, essa água é turva, as senhoras só aproveitam para lavar, e temos um poço aí em cima, um bocadinho aqui à minha traseira, é de onde que a gente tira água para beber, mas desta condição mesmo assim. Estamos a pensar em fazer uma limpeza aqui, fazermos um tanque aqui e
para ver de forma que o outro, o senhor Miguel, como explicou lá embaixo, já tínhamos se reunido com o povo para ver se se compra algumas mangueiras e poder puxar água até no bairro. Mas só que as condições não favorecem, é preciso uma ajuda do governo, organizações não governamentais. É por isso que a gente estamos a lutar para ver se vamos pôr essa questão no governo.